Esta é Gracie Hart. Uma mulher que paga pra entrar numa briga. Grace é agente secreta do FBI. Etiqueta nem pensar. Agora ele está prestes a entrar numa fria. E vai sobrar pra todo mundo. Que charme. Que elegância. Muito esforço, muita dor, muita fome e metal suficiente para captar a HBO. Tudo isso para se tornar Grace Lou Freebush, a Miss New Jersey.